Via de regra, tá? Porque existem exceções. Quando você está fazendo uso de hormônio sintético, esse hormônio vai impedir, inibir a sua produção natural de testosterona e de espermatozoides, tá bom? Ou seja, quando você está fazendo uso do hormônio, do fármaco, do hormônio sintético, o seu corpo entende o seguinte: pô, tá sobrando hormônio, não preciso ficar fazendo um esforço grande para produzir, e ele reduz a quase zero tanto a produção da testosterona, que é feito pelas células de Leydig que tem no testículo, quanto a produção dos espermatozoides em si, que são feitas pelas células de Sertoli, que também fica no testículos, nos testículos, tá bom? Então, durante o período de hormonização, via de regra, você estará temporariamente infértil. Depois, terminando, fazendo uma terapia pós-ciclo, você volta ao estado natural tranquilamente.